Laura, coroei na Premier Imports. Agora estamos na busca aí de escolher o novo carro pro canal, né, conversível. Só estamos na busca, na negociação. E eu tava procurando no Instagram, tava dando uma olhadinha no Mercado Livre, e eu cheguei um carro que eu vim para ver, que eram dois carros, na verdade. Eu ia matar dois carros com a tacada só. Que era o Evoque conversível, a Evoque conversível e a Porsche Boxster, né? E trouxe a nossa personal aí para escolher. Qual carro você mais gostou aí da loja? Eu gosto das naves, né? Então? Eu gosto dessa dele aqui. Não, essa aqui mais. Poxa, ali. Então já trouxe você já para você falar, ó. Esse é o mais bonito, esse é o menos bonito, esse é o mais feio. Acho que é bem ali, ó. É uma pena não ser conversível. É uma pena, né? Não ser conversível, mas a Porsche também, ó. Porsche Macanzinha. Essa aqui é blindada, ó. Você curte? Curto, mano. Seria um próximo carro pra trocar na Q3. Pega a visão, galera, do interior dela. Não sei se tá aberto aqui. O interior dela é o puro, mano. Pega a visão. Só que se eu pegasse uma no lugar da Q3, teria que ter o teto. Né, porra. Macanzinha tem que ter o tetozinho, né? E, mano, eu fui ver a Evoque vendeu, mano. A Evoque vendeu, mas a Boxster tá ali, ó. Pega a visão. E essa? Bonito? Nossa, essa combina com você, hein? Combina, não combina? Pega a visão, galera. Esse é o puro. Então vem dar uma olhadinha aí. Deixa nos comentários aí se vocês gostaram da Porsche Boxster. Preciso ver o ano dela certinho. Tamo aí, ó. Premier Sports. Né? E vamos conversar aí com a rapaziada do. Não sei se era a rapaziada que me atendeu ao dono, ao trabalho, mas me deu atenção total, mano. Esse carro é bonito, mano. I8. Parece que o John Vlogs tem um desse, né? Não sei nem abrir esse carro, velho. Sem nem abrir o carro, véio. Parece que esse carro é híbrido. Mas não é o perfil que eu tô buscando, sabe? Sei lá. Chamaria Lambo, nem sei o valor desse carro. Vocês curtem, fellas? Você trabalha aqui, pai? Trabalho. Esse carro aí? Esse carro aí pode ser seu. Ah. Quando eu entrei em contato com você, eu tava pensando na Evoque e no, na Boxster, né? É, mas isso. Estabelecer um carro mais legal, né, meu? Caraca. Quanto que vale um carro desse aí? 475 mil. E tem ele conversível, não tem? Tem ele conversível. Conversível zero hoje, 800 mil reais. Pessoal. Que ano que é esse carro? 2015, 1.500 km. Esse carro tá com 1.500 km só? 1.500 km. Pô, a galera não saía com o carro. Quase nada. Andou muito pouco. Novo. Qual que é o público desse carro aqui, você acha? Ele é igual você, jogador de futebol, empresário. Esse tipo de gente. Jogador de futebol gosta, né? Adora. Pode entrar aqui, será? Pode, fica à vontade. Entra lá, gatinho, deixa eu ver como você fica. Ah, que isso, né? Logo eu. Delícia, hein? Curtiu? Nossa, muito. Acho que é uma boa opção. E tem tabela dos carros? Tem tabela? 500 mil. Tá vendendo abaixo? Abaixo, 475. Então, galera, quem quiser aí um I8, né? I8, BMW I8 híbrido. Totalmente híbrido? Totalmente híbrido. Quantos cavalos é? 360 cavalos. Tem uma autonomia de 900 km com tanque de combustível cheio e as baterias recarregadas. Aí sim, é 900 de roda ou de motor? Não, ele tem 360 cavalos de roda e tem uma autonomia de 900 km. Nave, hein? Muito. E a Boxster ali, pô? Então, e tem a Boxster também ali, ó. Mas minha cara, né? Mais sua cara. Porsche, né? 2013, 2.7. Essa é modelo... Essa já é modelo mais atual, né? Mudou em 2013. Você tá com 20 mil quilômetros só, filhos.
carro, hein? Aí anda, hein? Essa acelera. Então, galera, tamo aí. Tamo no primeiro empresa que a gente vai correr atrás pra ver um carro. Vou pegar o som aqui. É, eu vim pra ver a Boxster e a Evoque. Evoque, foi rápido, pai? É, Evoque foi rápido. A galera falou que é ruim de jogo, de ruim de venda? Não, vende bastante, cara. Tem muita procura. Vende bem. Até conversível, é? Até conversível, todas. Sobrou uma zero ali agora, você viu? 2020. Ah, mas é muito, né? É. Deixa pros... Deixa pro próximo, né? Deixa pro próximo. Então eu vou deixar essa missão na sua mão aí. Se a gente tiver comigo, alguma... Vou ficar encarregado dessa missão pra você. Alguma, aí, com um algum carro conversível. Legal, conversível. Deixa comigo. Quem sabe? Vou deixar minha galera pra eu falar da Boxster. E aí, galera, Boxster, 22 mil quilômetros. Que ano que é essa? 2013, 2.7. 20 mil quilômetros. 20 mil quilômetros, novinha. É Porsche, né, mano? O que vocês acham, Felas? Eu vim na missão de ver os dois carros, né? Que eram os conversíveis, que é a ideia do canal. Que é o Boxster e o conversível. O Boxster a gente já viu. O que vocês acham? Deixa nos comentários. Ó, pensei que era a chave do box, deixa nos comentários. Tem nem arranhado, né? Uma cor mais discreta, mas obviamente que no outro dia a gente ia envelopar de uma cor que você já sabe qual. E os Audi TT, tem? Audi TT só fechado. Eu tenho um Roadster TTS também, 2017. Se fosse amarelo. Pra você, na sua visão, qual... Visando o YouTube, visando chamar atenção, carro até 200 e poucos mil, qual que você ia fechando o olho? Camaro, né, pai? Camaro. E o sem outro? Sem dúvida. Depois de uma Porsche, né? Você acha? Ah, eu acho. O problema é que todo mundo, entre aspas, vários YouTubers têm, esse é meu medo também. Sim. A Evoque não tem, entendeu? Não, muito pouco, menos. Tem menos. Tem muito menos quantidade de Evoque conversível do que Porsche Boxster. Muito menos. Vamos tentar correr atrás no Evoque aí? Vamos, deixa comigo. Pra eu ver, né, galera? Tem o que falar, mano. É um Boxster, tá ligado? É um puta carro. Mas... Tô na dúvida. Esse barulho todo é o áudio? Esse barulho todo é o áudio. Olha isso, pelo amor de Deus. Esse estofado você fez ou original? Essa é uma versão S da linha Audi, né? Ele tem um motor um pouco mais forte. Tem todo esse apelo esportivo aí, mano. Nossa, tem um monte de coisa a mais, né? Caraca, mano. Pô, um conversível desse, tem desse modelo tem, conversível? Eu tenho um amarelo desse 2017 conversível também. Mas quando você fala seu, assim, é de rolê ou seu pessoal? Não, esse não, de uso, pra venda. Esse aqui é seu pessoal, o outro é pra venda. O outro é amarelo, não é vermelho. Mas é conversível? Conversível. Nossa, mas amarelo deve ser enjoadíssimo também. É o painel já na frente? Igualzinho, a mesma por coisa. Por um valor, né? Quanto o valor desse carro aí? O amarelo eu peço 240 mil. 240. E aí, galera? Tem aí, a Audi TT, a Porsche. A Porsche é bonita, né, mano? Muito linda. Mas a Porsche é bonita. É, tem o custo, né? Vamos ver, galera. Deixa aí nos comentários aí. Né? Você que tem algum carro também, quiser entrar em contato aí com o Premier Imports, quiser, né? Fala, vamos fazer uma ponte aí do Toguro, Premier Imports. Vocês têm quanto tempo sua loja aqui? Aqui a gente tá há 2 anos e meio. Mas a Premier, ela já existe no mercado há mais de 15 anos. E de pai pra filho ou não? Não. Eu e meu sócio que vem trazendo a marca aí. Tá, parada é sua então, pô. Ah, pensei que você tava trabalhando aí, mas não. Não que não esteja, né? Não. E como que tá o mercado de carro aqui na pandemia? Aquecidíssimo. Todos os meses aí, recorde de venda. Tá batendo a meta todo mês, vende. Mês passado vendemos 35 carros. Caraca, velho. Por isso que a loja tá vazia. Então a gente vai ser o seu, sua geladeira agora. Vamos tentar gravar aí esse... E sabe o que eu percebi? Os carros prêmios caíram o valor, né? Tipo, caíram. Assim, hoje você consegue, sim, ter um... muito mais acessível. Que nem na época que eu era menor, pra você ter um estilo com teto era porra. É. Hoje pra você ter um... Você vê Boxster na rua. É. Você vê Macan pela sim, rua. Sim, sim, bastante. Então mudou. As 2000 e lá quanto caiu a... Caiu o valor. Caiu. Então é isso, galera. Deixa a opinião de vocês. Vou deixar o Instagram, o WhatsApp aqui da galera da agência. Se quiser fazer alguma parceria, pô, tem um carro. Vamos ver, fazer sua ponte. Todo mundo se divulga, todo mundo fica feliz. Então, primeira vez que eu saio de casa pra ver carro, hein, galera? O que vocês acham? Deixa a opinião. Gostou de qual? Qual você levaria? Tem uma opinião feminina, né? Tem que ter uma opinião feminina, né? Porque, tipo assim... Muito, né? Muito. Eu curto dos mais esportivos, mais baixinhos. Eu iria ou de Porsche ou de TT. E o legal, mano, é que mulher não...
não entende de tabela FIPE, então a gente vai no custo-benefício, para nós é pobre e louco. É verdade. Então nós tem que o que chama mais. Então deixa nos comentários aí, galera, deixa a opinião de vocês. E é isso, tamo junto. Olha esse carro. Mano, primeira vista, a gente tem que olhar onde é que é. Ah, ele é touch. Caralho, é um carro legal, né, mano? Nossa, ó. Tá quantos quilômetros? Puta carro, mano, tem teto. Pedi pro Vitão vir aí pra dar uma luz aí. Ele que curte e entende de carro, né, lá. Acho que ele vai arranhar a roda, hein. E aí, pai, vai ajudar nós ali? E aí, pai, aí vou, né? E aqui, tô chegando pra ajudar. Você gosta de Lambo, pai? Nossa. Boa. Você acha que chega? Acho legal, bem legal. Chega, né? E, tipo assim, as mulheres não andam com tabela FIPE, né, pai? Não. Não anda com o olho, né, debaixo do carro pra ver o ano. Não. E aí, oito, pai? Mano. Eu gosto do carro, hein? É. Não é um carro muito rápido, mas é um puta de um carro. Chega, véio, chegando, né? Você é louco, teria muito fácil o carro aqui, velho. Teria que ser um conversível, né? É verdade, né? Conversível, mas ó, abre a porta pra cima, mano. Todas as I8 são aí? Híbridas, não? Todas. E todas abrem a porta assim, ó. Ah, parar no rolê e abrir assim, fodeu. É que nem falam, né? Se você ainda não tem um carro que abre a porta pra cima, continua trabalhando. Aí, ó. Trabalhando, aí, ó. Mas aí você quer. E a Boxer aqui, pô? Ah, eu iria, hein? O problema é que, então, tipo assim, te falei. Tem youtuber que já tem, né? É, vários. Então, tipo, exato. Realmente, custo-benefício, TOG. Que legal, velho. É o carro que chega, né? É, porque é um carro com preço, tipo, é alto, obviamente que é um carro caro, só que o que ele proporciona é uma Porsche, né? Uma Porsche. Eu por isso que a gente vai. Eu iria fácil. Vamos ver também. Mas, ó, tem a Porsche. Ó, você viu lá? Tem o TT também, e o TT conversível, você viria? Ele tem um. Então, você não tem coragem, será? É, o problema é que, igual eu falei, tem que chamar mais que o Camaro, né? Galera, lembrando que a gente tá conversando de conteúdo e visibilidade. Às vezes os caras tá achando que nós tá falando, aqui é se achar mais que alguém. Não, conteúdo pro canal mesmo. Conteúdo pro canal. Só quem tem canal entende mesmo, que a gente quer fazer. Muita gente fala, pô, você vai vendo pra Lambo, pô, você vai trocar a cor da Lambo. Gente, é conteúdo, entendeu? A minha já tava de colorida, já. Conteúdo, né? Já viu uma Lamborghini já? Ainda não. Tá ali fora. Ainda não. Ah. Esse é o conteúdo, pai. Né? Falou em Lamborghini, cadê? Ainda não. Mas quero ver, cadê? Quero ver, esse é o conteúdo, nós vamos chegar nesse nível. Tá lá. E você tem que pilotar, né, Tony? Essa é a meta. Fazer um rolê, né? Vai ter que pegar um dia, pegar a estrada no golzinho. Vamos, verdade, hein? Gostei de andar no golzinho. Já teve Lambo, pai? Não. Já andou assim? Não, já andei. Sonho? Não. Vontade, não. Tem algum sonho, pô? O cara não, é dono de loja. Já tive bastante, já tive Ferrari. Qual foi o carro mais prazeroso que você já teve? Ferrari. Mas pelo fato do motor ser F430, por causa do motor. Quanto vale uma dessa atualmente? 700 mil. Pô, dá pra ter uma Ferrari, pai. Você... Vender a Lambo ali? É o mesmo preço da Lambo. Você já andou nesse carro aí? Já andei, mas o que eu mais gosto, minha meta é 458. Dali eu só pulo pra 458, que é o que eu gosto, entendeu? E quanto vale essa aí? Já vale uma milha já. Vai pra uma milha e dois, uma milha. Agora tem que trabalhar muito, hein, pô? A linha de raciocínio dele tá certinho. É, porque assim, eu já tive GTR, já tive R8, tô com a Lambo agora. Eu sou ferrarista, velho. Então eu quero Ferrari, aí eu quero a 458, que pra mim... Hã? Gostei. Eu tive um 14 e um 11. Então, conversível ou não? O 11 era um Spider e o 14 um Plus. Chama? Então, chama, lógico que chama. O R8 é uma... Galera, deixa nos comentários, o que você acha do Toque pra um R8 Spider? Eu também. Vamos ver, eu tava vendo esse carro também, mas o foda é o valor, né?